Corrida. Brasil Corridas. Vamos junto. Bom dia. Bom dia. Vamos embora, cara. Tá na hora, tá vindo já. Quero agradecer a Michele, ao meu amigo Luizinho da Malharia, meu amigo Jefferson aqui, meu amigo Valdemir da Guarda, desde já, fazendo um grande trabalho aqui, ok? O pessoal tem 10 minutos aí que tá perto aí da escola, quem tá aquecendo, viu? 10 minutos, vamos aquecer aqui na rodovia aí, por favor. A ambulância vai ficar lá em cima. Aí meu Luizinho, amigo, vai topado. Aqui é o cabo das camisas aqui. Topado aqui esse vereador, viu? Vamos lá se organizando. Ô pessoal, ó, quem pegou a camisa lá, teve gente que me disseram que tinha trocado. Se trocar vai ser desclassificado, viu? A camisa lá, cada um tem sua identificação, ok? Aí é obrigatório correr com a camisa, que é um evento gratuito aí, só teve 2 quilos de alimento para ajudar principalmente algumas instituições carentes aí do Bom Conselho. Aí todo mundo tem seu número para não dar algum erro lá no final, ok? Tá certo? Ponto d'água tem no quilômetro 3, no quilômetro 6, no quilômetro 9, lá no Porto Fiscal, Perdigão e de frente à Rádio Papacata. Tem 3 pontos. De 3 em 3 quilômetros é um ponto, ok? Boa sorte a todos aí. Alguma dúvida no percurso? O percurso vai direto e entra lá no portal de entrada, viu? Daqui pra lá é o 3º portal. Primeiro é lá do Aras, segundo ali que não tem portal é lá na Salvador. Aí vai entrar no 3º, não da gente entrou. Não entre naquela rua de calçamento não, ali pra beber, viu? Quem entra ali e cortar caminho é desclassificado também. Então o pessoal meu tá olhando aí. Vai entrar só na pista mesmo. Passa lá depois ali no posto Papacaça, bombeiros, polícia militar, entra de frente ao hospital, na Rua Nova e desce São Geraldo, ok? Todo mundo junto, que a gente só tá com a viatura, a outra quebrou, o submete, tá certo? A mulher aqui na frente, aqui tá com quebra-mola, e os homens um pouco atrás aqui, mas vai sair todo mundo junto, em 5 minutos, viu? Tá certo? 5 minutinhos aí, ok? Atrás do quebra-mola aí, tá certo? Pessoal, vamos sair da pista, pessoal. Vamos ficar só no lado só, pessoal. Não fiquem cruzando a pista, não. Os corredores ficam cruzando a pista. Pessoal, deixa de cruzar a pista aí. Fica numa mão só, pessoal. Pra gente organizar, pra gente dar a nossa largada. Então a gente já pede aos corredores que não fiquem cruzando a pista. A gente tá vendo ainda muitos corredores cruzando. Então a gente pede que não cruze a pista. Pessoal, só na mão só na mão direita aqui, ó. Na direita, tem gente cruzando aqui assim no meio da pista. E a gente já pede que não fique no meio da pista, pessoal. E aí, beleza? Faça a mão da direita aqui, pessoal. Vamos ver aqui as mulheres na frente. As mulheres na frente. Os homens. Brasil Corrida está por aqui fazendo cobertura. A gente já pede, pessoal. Organiza aqui, vem as mulheres aqui pra frente. As mulheres vêm pra frente, as mulheres. Vem pra frente, vem pra frente. Formando. Bom, já vai largar, né? Daqui a pouquinho. Vai. Vamos organizando. Primeiro a mulher larga na frente, é isso? A mulher larga depois dos homens, é isso? A mulher na frente primeiro. Vai sair o homem já aqui atrás. Vai sair. Vai.
todo mundo junto. Então daqui a pouco ficando já para organizar, vamos organizando, pessoal. Aí a galera. Bora Danilo, bora Michele. Bora aí, potência. Galera aí, a galera animada pra correr. Só tá todo mundo aí. Organização aí, ó.